Fala galera, fazendo um vídeo aqui. Isso aqui é a maquininha da trava elétrica do Versa. Tirei do lugar porque tá fazendo aquele barulho de engrenagem correndo. E já comprei a engrenagem. Tá aqui, essa daqui, que geralmente quebra a molinha. Molinha é essa aí, ó, e quebra. Eu vou abrir a minha aqui. Vou fazendo uns pedacinhos aqui, vou tentar gravar, porque gravar sozinho é mais difícil. Aqui a gente vai abrir ela. Ela é bem fácil de abrir. Tem que começar por essa capa aqui. Tira, você vê que é fácil, que você, com a unha mesmo aqui, com a mão mesmo, você já começa a desmontar, tirar essas grapinhas. Soltar aqui. Solta esse parafusinho. Destaca isso pra fora e já tem acesso lá. Vou desmontando aos pouquinhos, vou mostrando passo a passo. Eu soltei esse aqui. Aí ela tá protegendo esses grampos, esses cliques aqui, grampos. Também é fácil de soltar esses aqui, ó. Tem em volta todo, solta com cuidado para não quebrar nenhum. Bem simples de soltar, tá? Bem fácil. O mais complicadinho é esse daqui, que tem um aqui interno. Ele fica aqui dentro, aqui interno aqui, mas é só com atenção que dá tudo certo. Certo? Ajuda com o auxílio de uma faquinha bem fininha, uma lâmina bem fina. Você vai puxando ele, destacando, vai soltando. Aí é o seguinte, a gente solta o parafuso, destaca ele, isso aqui, tem que puxar, ajuda com uma chavinha de fenda aqui por dentro. Ele sai assim inteirinho, ó, montadinho, tá vendo? Montadinho. Aí você põe do lado, que não vai usar esse. Aí esse aqui, a gente vai soltar aqui os grampinhos. Já comecei por partes aqui, ó, já soltou, para ter acesso à engrenagem, ó. A engrenagem minha é essa ali. Tá aqui, vamos até ver juntos o defeito. Essa aqui que fica escorregando e fazendo um barulho. Isso aqui é bem simples de mexer. Pode tirar tudo aqui ou só por do lado. Eu prefiro tirar. Entendeu? Simples. A minha é essa aqui. Tá quebrada essa aqui. Ó. A mola quebrada, a engrenagem quebrada. Entendeu? É onde fica escorregando. E ele vai ali dentro. Já vamos pegar outra. Ó. Essa aqui tá com a mola. A mola tá quebrada também. Na verdade essa mola aqui tá quebrada aqui, ó. Ele enroscou aqui e não tá fazendo a função de ó. Eu fiz uma tentativa de funcionar ela com ela quebrada até chegar a peça nova, mas não funcionou. Tá aqui. Fiz um arquinho nela aqui para ficar parecida com a original. E ela é bem simples de colocar. Você encosta aqui, ó. Encosta esse arco aqui. E você dá a volta e enrosca aqui. Tem que dar a volta. Fazer uma forcinha aqui com a chave para dar a volta. A original é mais fácil. Aí a posição dela, dessa engrenagem aqui, certo? Ó, ela só tem uma posição que ela vai entrar aqui. E já tá no lugar. E a função da mola é justamente fazer ele ir e voltar. Ir e voltar. Oh, desculpa aí a filmagem, filmando e colocando, não dá certo. Tem um pininho aqui de apoio, cuidado para tirar, que às vezes você tira e esse pino de apoio fica grudado aqui nesse orifício. Tem que tomar cuidado, senão você perde ele e acabou. Não vai mais funcionar como deveria. Beleza?
Vocês viram como que é simples. Ela entra como uma engrenagem mesmo no lugar seu, né? Onde que é pra funcionar. Não tem muito segredo não. Já tá aí. Vou montar. Esse daqui você também já põe no lugar. Tem um encaixezinho aqui. Vem aqui. Ó, ele se encaixa tudo certinho que nem uma luva. Olha lá, não tem segredo. Aqui já tá apto a funcionar. Belezinha? Só toma cuidado com essa pecinha aqui para colocar, porque ela faz parte da trava. E se você deixar ela destravada, é esse pino aqui, ó. Tem que deixar sempre na posição certa, ó. Esse pino é de travar a porta por fora lá, para as crianças não abrir por dentro. É isso aqui, ó. Deixa sempre na posição correta para não ter problema, senão você vai ter que desmontar de novo por causa desse pino. Por enquanto, a hora que estiver montada e funcionando, eu volto. Agora na montagem, se atente a esse orifício ali, ó. Aquele buraquinho ali nessa pecinha branca. Esse aqui. E aqui essa pecinha aqui, não esquecem de estar nessa posição. Essa trava pra gente colocar aqui, beleza? Porque esse pino vai encaixar ali dentro. Encaixar lá. Esse pino vai encaixar lá. Eu tô sozinho, esse pino vai encaixar lá. Você não pode deixar ele assim, ó. Se ele estiver nesse canto, ele não vai entrar. Então você dá uma puxadinha pra cá, pra ele ir pra posição. Aqui, já tá na posição. Agora é só encaixar essa peça aqui. Fechou? E já tá montada. Bem tranquilo. Aqui já montei. Colocar o parafuso. Parafusinho no lugar. É só um parafuso que segura, vocês viram? Um parafusinho de nada. Bem suave. A pena que a gente vai montar, a gente não consegue montar, filmar com as duas mãos e montar sozinho. Tinha que ter uma produção como o pessoal tem por aí, mas aqui é artesanal. Valeu. Fica aí a dica. Molinha quebrada, engrenagem. Baratinho, esse aqui eu paguei R$49. Ó, tá aí. Fechou? Valeu. Vou colocar essa última proteção. Já estava esquecendo da proteção aqui. Nem precisa muito, né? Essa proteção não vi função para ela. Mas ela vai aqui. Ela vai aqui para proteger. Olha como é simples, já tá no lugar. Dá mais trabalho para tirar, mas vocês tiram. Uma dica que eu vou dar agora no finalzinho aqui: quando for tirar, usa uma faquinha. Você levanta primeiro de um lado aqui, prende e vai levantando aos poucos do outro lado e deixando a faquinha sempre no lugar. Beleza, galera? Valeu. É isso aí. Sucesso para vocês. Já tá funcionando a minha trava como zero original. Espero ajudar o pessoal aí.